Isto é Coimbra. É a loiça de Coimbra. Bom, Coimbra não tem só loiça. Tem Santa Cruz. Tem o túmulo do Dom Afonso Henriques e do seu filho, Dom Sancho. E a velha universidade. E a Rainha Santa. E os Passos de Santa Clara. E o Penedo da Saudade. E a Quinta das Lágrimas. E as histórias de Pedro Inês. Coimbra é das cidades que tem mais encanto para mostrar. Coimbra é uma cidade muito antiga, já era importante na época romana, tinha nessa altura um outro nome, chamava-se Emínio. Dom Afonso Henriques é aqui que instala aquilo que para ele devia ser o centro de formação dos quadros do país que ele estava a construir. E esse centro era o Mosteiro de Santa Cruz de Coimbra. Mosteiro de cónegos grandes da Ordem de Santo Agostinho. Tudo o que estão a ver é manuelino, porque Dom Manuel passou por aqui em 1502 e deu ordem para transformar isso num monumento cheio de beleza e contemporâneo. É, portanto, hoje uma joia manuelina. Mas antes de ser um claustro manuelino, foi um claustro românico. Foi também esta a primeira capital do jovem reino de Portugal. Os reis estavam frequentemente aqui e o primeiro rei, Dom Afonso Henriques, pôs no testamento que queria ficar enterrado na capela-mor da igreja de Santa Cruz que ele tinha fundado. Era um túmulo assim raso, alumiado por uma candeia, até que passa por aqui Dom Manuel e manda fazer um túmulo grandioso. É uma das obras-primas da escultura portuguesa, feito pelos mestres de Coimbra. Ele bem o merece. Este homem fundou Portugal. Em frente está um outro túmulo, o túmulo do filho, Dom Sancho I. Santo António nasceu na cidade de Lisboa no ano de 1195. Estudou na Sé. No ano de 1210, decide entrar na vida religiosa e ingressa no convento de São Vicente de Fora, mas pouco tempo depois resolve ir para a casa-mãe da Ordem dos Agostinianos em Portugal, Santa Cruz de Coimbra. Esteve aqui até 1220. Estava aqui quando chegaram aqui os cadáveres de 5 franciscanos que foram degolados em Marrocos. Isso impressionou-o muito e disse, ele também quis ser missionário. E como realmente estes cónegos regrantes não tinham essa atividade, ele foi para um convento franciscano para poder ser missionário. Os olivais eram, no princípio do século XIII, um arrabalde a meia légua do centro de Coimbra, com umas colinas plantadas de oliveiras. Ele esteve aqui não muito mais que 6 meses, mas isso foi o bastante para este lugar ficar depois um lugar sagrado. O que era uma pequena choupana transformou-se numa igreja monumental. Santo António dos Olivais é um dos mais bonitos monumentos de Coimbra. Nessa altura havia um grande culto do Santo Antão e ele adotou o nome de Antão. E é assim que desaparece o ilustre cónego regrante de Santa Cruz de Coimbra, Fernando Martins, e nasce o humilde frade franciscano, António, simplesmente António. Foi daqui que ele foi parar a Itália. Ele dizia palavras de puro amor. É preciso amarmo-nos como irmãos. O mal é a guerra, o bem é a paz. A paz chama-se Deus. E quando
Esse irmão António morreu praticamente a pregar, depois da Semana Santa do ano de 1231. Logo no ano seguinte, em 32, por exigência da cidade de Pádua, o Papa assinou o decreto da canonização. Ainda hoje, em Pádua, quando a gente diz o santo é o Santo António. O último ponto realmente ligado à vida de Santo António é esta igreja de Santo António dos Olivais. Foi aqui que ele tomou o hábito franciscano e foi daqui que ele partiu para a sua extraordinária viagem, da qual nunca mais voltou. Coimbra é hoje uma cidade moderna, mas conserva muito o seu passado. Na cidade medieval, esta era uma das portas, o Arco de Almedina, o que quer dizer o Arco da Cidade. É curioso, vejam que depois puseram lá uma evocação da Rainha Santa. Estou diante do tesouro de peças mais ligadas à Rainha Santa. Esta Nossa Senhora de Prata tem aqui em vários pontos a Coroa de Aragão. Nos momentos de aflição, era esta imagem que ela erguia às suas orações. Isto era uma joia que ela tinha em grande estima. Um coral que tem aqui uma relíquia engastada sobre dois leões. Isto era uma joia que ela usava. Eu suponho que esta joia hoje está encurtada e que andou de mão em mão, porque quando uma mulher estava para ser mãe e o parto era difícil, acreditavam que pondo este colar a maternidade podia facilitar-se. Isto é mais antigo do que ela, mas ela tinha esta peça em grande estima. É um Cristo processional, pertenceu também à Rainha Santa Isabel. Há muita lenda, há algumas verdades. Nenhuma é tão famosa como o Milagre das Rosas. A rainha andava a fazer lá umas obras no passo e chegou o dia em que ela entendeu que devia pagar aos trabalhadores. E para isso ia com uma abada de moedas de ouro. Quando o rei viu aquilo, nessa altura, toda a gente tinha a obrigação de trabalhar de graça para o rei. O rei, indignado, disse-lhe: Isabel, o que levas tu aí no regaço? A rainha sentiu-se apanhada e disse-lhe: são rosas, senhor. Abriu o manto e realmente apareceram as rosas. Por sinal, este quadro é o mais antigo retrato pintado que temos da Rainha Santa Isabel, perto de 200 anos depois da morte. É já um retrato do Renascimento. A imagem que a rainha quis que passasse à história é esta. Ela está vestida com o hábito de Clarissa e com as insígnias de uma peregrina a Compostela. Aqui está a vieira, aqui está o saco, vem assim das moedas, as tais moedas de ouro que ela ia dando aos pobres. Ao lado estão as armas de Portugal, as armas de Aragão, à cabeceira vê-se a alma dela que vai a subir ao céu. E aí, de um lado e do outro, são só as armas de Aragão. É como quem diz: ao longo da vida inteira não se esquecera da pátria em que tinha nascido. O Mondego nasce na Serra de Estrela e tem 227 quilómetros. Quando nasce lá em cima, até chamam o Mondeguinho, é um fio d'água. Até à Raiva, pelo menos, era navegável. Cerca de 1910, ainda vinham navios de média tonelagem aqui diante de Coimbra.
o assoreamento foi progressivo e constante. À medida que o rio subia, tornava-se mais perigoso, porque os edifícios construídos à beira-rio iam sendo alagados. Vários mosteiros que aí havia acabaram por desaparecer completamente. O caso mais interessante que chegou até hoje e que nos mostra o que foi essa subida do leito do rio Mondego é o caso do convento de Santa Clara, fundado precisamente pela rainha Santa Isabel. O que é importante é notar isto. Eles chamam esta obra obras de valorização do mosteiro de Santa Clara. É um título muito modesto, porque o mosteiro estava afundado. A água passava por cima do pórtico. Isto estava inteiramente afundado. Ali era a igreja, o mosteiro era aqui, apareceu a cozinha, aqui era a sala do capítulo, além eram os refeitórios. Quer dizer, estamos a pôr outra vez a claro o mosteiro que tinha desaparecido há séculos. Isto é das obras mais importantes da arqueologia portuguesa nos últimos séculos. E acho que nós fazemos tanto reclame, às vezes, de coisas que nem aconteceram, que desta obra notabilíssima não se tem dado realmente o relevo que era justo. Em Coimbra há muito mais coisas para contar do que o Mondego. Coimbra é, de facto, a capital da cultura em Portugal. Esta sala, a meu ver, é a mais ilustre sala que há em Portugal. Ela foi passo dos reis da primeira dinastia. Foi aqui que se reuniram as cortes, que aclamaram o rei, el rei Dom João I, primeiro rei da dinastia de Avis. Dom João III zangou-se com os frades de Santa Cruz de Coimbra, porque a universidade devia ser lá embaixo de Santa Cruz, e quando se zangou, deu o seu próprio palácio para a universidade. Portanto, a universidade teve como casa o Paço Real Português. Isso mostra a importância que os reis deram à universidade. Coimbra já era ilustre antes da universidade vir para cá. Mais do que isso, a universidade veio para aqui por Coimbra já ser tão ilustre. Esta sala, que hoje se chama Sala dos Atos Privados, tem pintados à volta todos os reitores, desde o primeiro, era o Dom Garcia de Almeida, até um dos últimos do século XVIII, que está aqui, são as pessoas que presidiram a Universidade de Coimbra. No tempo de Dom João III, qualquer grande cidade tinha a sua universidade. Estava-se na altura das heresias. Estamos agora em 1536. É o ano em que chega a Lisboa a bula da Inquisição. É um ano em que na Europa se fala muito no Lutero e se critica a atitude das igrejas. O rei está preocupadíssimo com a heresia. E a heresia vem de navio. A heresia vem da Flandres. São aqueles comerciantes flamengos que ouviram falar no que diz o Lutero, que discutem a religião. O rei quer pôr a sua universidade, os seus letrados, os seus teólogos, ao abrigo dessa contaminação perigosa. É, portanto, uma espécie de proteção que o rei faz, tirando a universidade de uma cidade portuária e colocando-a numa cidade que ficava longe do mar. Portanto, aqui não havia perigo de chegarem as heresias vindas do centro da Europa. Esta capela foi mandada construir pelo famoso regedor das justiças, João da Silva. O regedor das justiças era o título que se dava ao presidente da Casa da Suplicação. Corresponde mais ou menos ao nosso Supremo Tribunal de Justiça.
principal artesanato é hoje a famosa loiça de Coimbra. Por acaso, esta loja onde entrei é de uma fábrica que tem um nome simbólico, a fábrica Vandelli. E isto vem daqui. O Marquês de Pombal, quando fez a reforma da universidade, contratou Domingos Vandelli, que veio ensinar química aqui para a universidade. Quando o Vandelli chegou, viu que aqui em Coimbra havia imensos oleiros. Vandelli, que vinha da Itália, passou a fazer disto. Hoje, aqui em Coimbra, fazem-se coisas lindíssimas. Olhem que beleza. Nada disto é estampado, mas isto já é indústria artística. É essa reconversão que temos de fazer. Transformar o nosso artesanato numa indústria artística. Porque as mãos são as mesmas. O tempo é que já é outro. Estamos na Quinta das Lágrimas. Estão a ver aqui umas janelas e um pórtico a querer parecer que é gótico. Não é. Aquilo foi feito no século XIX para recordar o drama de Inês de Castro. Aquela a quem Camões chamou a mísera e mesquinha, que depois de morta foi rainha. Inês de Castro era uma dama galega, de uma grande família de Galiza, era bisneta de um rei, o rei Sancho IV, um grande rei, é uma figura da primeira nobreza, muito bonita, e chamavam-lhe a Colo de Garça. Ora, colo queria dizer pescoço, a garça, como sabem, tem um pescoço muito alto, isto representa que é uma mulher de uma grande elegância. Veio para Portugal em 1345, quando o nosso príncipe herdeiro casou com a princesa espanhola, Dona Constança, e a princesa, como de costume, trouxe um séquito de jovens consigo. Uma delas era Inês de Castro. Parece que também é verdade que o nosso príncipe Dom Pedro casa com a Dona Constança, mas deitou logo os olhos para aquela lindíssima rapariga que vinha com ela, a Inês. O príncipe teve da Dona Constança filhos. Um deles, o Dom Fernando, vem a reinar em Portugal, teve outros, mas entretanto a rainha morreu de parto do último filho e o rei ficou viúvo. E aí liga-se abertamente à Dona Inês de Castro. Estiveram aqui nestes bancos, junto desta fonte, tiveram três filhos e, isto é que é surpreendente, em 1355, exatamente no dia 7 de janeiro, o rei Dom Afonso IV, manda os homens encarregados de fazer justiça e aqui no passo onde ela vivia, ela foi degolada. Porquê é que o rei de Portugal, Dom Afonso IV, manda cortar o pescoço à doce companheira do seu filho? Dizem-se muitas coisas e há fundamentalmente quatro hipóteses. O rei mandou matar Inês porque aquela ligação do príncipe com aquela mulher, se está casado, era contrária aos bons costumes. A segunda razão é que os fidalgos portugueses sentiam uma grande rivalidade com o crescente poder que estavam a ter os castros em Portugal. Outra coisa que se diz é que o velho rei Dom Afonso IV queria proteger a vida do neto Dom Fernando, filho de Dom Pedro e da rainha Constança. Era pequenino. É possível, mas também não temos nenhum documento que nos diga que isto era assim. Uma outra razão, essa já tem alguma verosimilhança, é de que nessa altura há em Castela uma sangrenta guerra civil, conduzida pela nobreza, porque eles não queriam aquele rei, queriam substituí-lo. Substituiu pelo nosso Dom Pedro, porque o nosso Dom Pedro também era neto do grande Sancho IV. E é verdade que no ano anterior à morte de Inês de Castro, em 1354, o nosso infante pôs-se à frente dos nobres revoltados, disputando a coroa de Castela.
o nosso Dom Afonso IV defendeu sempre a neutralidade portuguesa na Guerra Civil Castelhana. Ora, quem servia de ponto de contacto de nosso Dom Pedro com os rebeldes era precisamente Inês de Castro. Seria por isso que o rei mandou matar Inês de Castro, para defender a paz portuguesa. Fosse como fosse, é certo isto. O rei Dom Afonso IV reuniu os seus conselheiros mais importantes e foram todos de opinião que era preciso sacrificar a vida daquela jovem mulher. É claro que a execução de um membro da alta nobreza por ordem do rei era um facto dramático que devia impressionar a opinião. Mas houve outras razões que vieram a dar à morte de Inês uma importância extraordinária. Dom Afonso IV já estava velho e morreu pouco depois. Ele tinha mandado executar Inês em 55 e morreu em 56, portanto logo no ano seguinte. E sobe ao trono o filho, Dom Pedro. Em Santa Clara, em Coimbra, manda exumar o cadáver e numa transladação gigantesca, com todo o caminho iluminado de dia e noite, vai o ataúde da mísera e mesquinha desde Coimbra até ao Mosteiro de Alcobaça. Também nessa altura, em Cantanhede, junto às pessoas importantes do reino, para fazer uma declaração solene. Eu casei com Inês de Castro. Foi a rainha que o meu pai matou e, por isso, os filhos que dela tive são príncipes. Para dar ainda mais ênfase a essa afirmação de que Inês era de facto a rainha, Dom Pedro mandou construir na abadia de Alcobaça, no centro da igreja, dois túmulos enormes de mármore branco. No lado está Inês com a coroa de rainha e do outro lado está Dom Pedro, também com a coroa real. Não há outros túmulos tão grandiosos em Portugal como esses. Estou agora a falar-lhes num sítio célebre, que é o Penedo da Saudade. Desde o século XIX, pelo menos, mas talvez XVIII, que os rapazes de Coimbra vinham para aqui cantar as suas desgarradas, gravar na rocha os versos que faziam. Não vou dizer que fossem obras-primas, claro que não são, mas era o que eles sentiam. Por aqui passou o Essa de Queiroz, olha aqui, esteve o Antero do Quental a dizer os seus versos. João de Deus andou aqui uma data de anos a fazer versos que caíam facilmente no coração do povo. Coimbra tem mais encanto na hora da despedida. Quem uma vez passou por lá nunca mais se livra daquela força que nos agarra, aquele sentimento que parece que a cidade exala. Saudades de Coimbra.